quanto mais alto o peso na carga, mais fácil deitar. Sonhando, tá comunicando. Tem informação demais, Narizinho. muda por causa da marca da carreta, sabe? Essa aqui é a marca Benção, que ela não viu a marca dela, né? De uma marca pra outra diferença, não é nem o pneu, não. Ó, galera, a viagem aqui do Alabama, onde eu vim